O que aconteceu? Roncando, tá peidando, que é Miles? isso? Que... Acordado? Não. Então, eu virei à noite e criei um aplicativo pro seu traje novo. O Treco tem um SO personalizado bem doido, algo que eu nunca vi. Aí eu analisei com um desmontador para fazer engenharia reversa da arquitetura do plugin e... Ai, você tá dormindo de novo, não é? Miles! Acordei! Acordei! Já tá quase compilado. Valeu. Pronto para o meu aplicativo? Tô, cara. Vamos testar. Tô conectado ao seu sistema. Partiu testar esse lance. Beleza. Retomando tudo o que você vê. Como que você não vive gorfando? Muito treino. Esse é o Amigo da Vizinhança 1.0. Nele as pessoas pedem ajuda direto pra você e denunciam crimes em andamento. Boa interface. Valeu. Ah, olha! Alguém fez um pedido. O pedido veio de um tal de Aaron Davis. Peraí, quê? Ah, é o meu tio. Ele sabe que você é o Spider-Man? Não, deve ser coincidência. Eu vou pra estação de metrô. O que está acontecendo? Olá. Quer ajuda? Eu sou o Spider-Man, aliás. É, eu sei. Eu sou o Aaron Davis. Eu acho que alguém está mexendo nos sensores. Recebi dados errados do retransmissor desde o Grand Central. Estou indo. Pera! Pera! Oi? Cadê o outro Spider-Man? Ah, ele está de férias. Mas relaxa, eu dou conta. Tá na cara que ele não me reconheceu. Com certeza não. Ele tá ligando pelo aplicativo? Spider falando. Esqueci de falar. Teve uma invasão aqui do lado ontem à noite no Roxxon Plaza. O grupo chama Underground. Eu vi eles na minha estação hoje de manhã. Underground. Você sabe mais alguma coisa sobre eles? Eles se acham uma máfia jovem. Faz um tempo que existem, mas agora eles têm uma nova liderança. Tinkerer. Tinkerer. Valeu pela pista. Então, é... Você liga muito pro Spider? Pra pedir ajuda? Eu não tinha como entrar em contato antes do aplicativo. Mas eu te vi derrotando o Rhino no jornal ontem à noite. Achei que você era o cara certo pra ligar. Ah, legal. Faz tempo que você trabalha no metrô? Não, eu comecei no ano passado, depois que meu irmão... Enfim, eu tava tentando mudar umas coisas. E achei que esse emprego era um bom começo. Dar zica nos trens no meu expediente não vai pegar bem pra mim. Bom, quando a gente arrumar eles, você pode falar pro seu chefe que você foi proativo usando o app Spider-Man Amigo da Vizinhança. Eu vou fazer isso. Boa sorte com os sensores. Não acho que tem longe, velho. Meu Deus do céu. Os sensores ali. Ah, de ciscar, boneco. Meu Deus do céu. Ciscação. Um monte de fio nesse aqui. Deve ser isso que tá ferrando o sinal. Pra onde vão esses cabos? Tenho que entrar naquele barracão.
Como é que entra se o boneco fica ciscando igual um trem doido? Véi, não tô apertando nada, o boneco tá fazendo isso tudo, véi. Vou tentar a porta da frente. Oh, beleza? Os retransmissores estão bloqueados por alguma coisa. Quebrei foi tudo. Que tecnologia doida. Odeio fazer isso, mas... Os sensores voltaram. O que você fez? Eu cuidei de quem estava mexendo neles. E não é que ele deixou uns brinquedinhos para trás? Aí, mais tarde eu te ligo. Nossa. Deve dar pra usar isso pra fazer os holodrones que o Pete criou. Não sei o que tem que fazer, não. Ela pegou e fez, o importante é isso. Essa tecnologia tem uma radiofrequência única. Será que dá pra rastrear? Ah, parece que tem mais um monte disso espalhado pela cidade. Testar os novos holodrones. Mãe, como é que faz? Contar com a gente foi um erro, Spider-Man. Travou? Você não para a gente. Ué, travou. Bugou. Ah, eu joguei os drones. Espero que os trens estejam funcionando. Eu vou checar com o Chiu. Alô? E aí, Sr. Davis, como é que estão as coisas? Peguei um sinal, mas os trens não estão nos trilhos. Deve ter rolado algo no pátio. O Underground estava zoando seus sensores. Eu acho que... A Roxxon usa o metrô para transportar no Form? A Roxxon? O sistema do metrô foi feito para transportar gente, não carga. Mas essa linha foi atualizada quando o Roxxon Plaza chegou. Então pode ser que usem ela na surdina. Eu vou investigar isso. É, então, você falou do seu irmão. Você tem mais parentes? Faz tempo que eu não vejo eles. Eu tive que mudar umas coisas, tipo aceitar esse emprego. Mas sinto falta deles, do meu sobrinho. A gente fazia música juntos. Bom, talvez você possa ver ele de novo agora. Eles, a sua família. Tomara, garoto. É...
É, eu tenho que ir. Atrás do underground. Tchau. Já vai. Underground está destruindo tudo. Acho que eu venço eles sem fazer barulho. Acelera, Tinkler. Tem que separar esses caras. Traz isso aí rápido. Essas coisas levam tempo, cara. Que barulho foi esse? Apagou. Já era. Não olha pra mim, não olha pra mim. Boa hora pra testar o visor do Pete. Boa. Agora posso rastrear eles. Toma. Foi o último. Hora acabou. De colocar os trens em circulação. Os controles devem estar no escritório. Meu Deus do céu. Véi, ele anda devagarinho, do nada ele sai correndo. Não, não. Tio disse que é quem lidera eles. Caramba, eles destruíram os controles. É aqui mesmo. Eu vou ter que pôr os trens nos trilhos na mão. Ou com a teia, né? Aquela plataforma pode ser útil. Virar a plataforma, puxar os trens com as teias. Deve funcionar. Não, não. Eu tenho que alinhar para ele entrar no túnel. Deu certo. Quase lá. Tenho que ficar na frente dele. Aí.
bom. Agora os outros. O Underground procurou as remessas de Nuforme e aí zicou o metrô. Eles estão querendo impedir o Nuforme de chegar na cidade? Será? Rapidamente. Ah, tá. Tem que fazer ficar no chão. Isso! Beleza, mais um. E agora? Tenho que mover outro trem, igual o primeiro. Calma aí. Põe no lugar. Deu certo. Os trens estão nos trilhos. Agora precisam de energia. Quebraram os controles daqui também. Mas não o gerador. Meteu o choque nele então. Tá. Posso usar isso para alimentar os trens. Eu acho. Minhas teias são condutoras. Anda, metrozinho infalível de Nova York. Isso! Oi, Sr. Davis. Mudou alguma coisa aí? Os painéis ligaram feito mágica. Mandou bem, garoto. Que bom que eu ajudei. Se rolar outra coisa, manda mensagem pelo aplicativo. Espera aí. Eu tenho uma coisinha pra você. Não é muito mais. Pra mim? É o mínimo que posso fazer pelo cara que salvou o meu emprego. Legal, legal. Vou voltar agora. Miles, cheguei na Europa. Como tá sendo o seu primeiro dia sozinho? Legal! Descobriu uma conspiração no meu bairro. Clássico! Já tem um plano? Me virando com o que tem pra hoje. A marca de um verdadeiro Spider-Man. Bom, se precisar, é só me ligar. Eu vou ter que cruzar o oceano, mas tudo bem. Pode deixar. Ah! Valeu pelo presente. É demais! Você merece. Ah, a MJ tá me chamando. Eu vou indo. Tchau. Mano, consertar o metrô fez o aplicativo bombar! Você recebeu um monte de pedidos, tipo, esse é o do Theo. Esse cara é o melhor. Ah, eu vou dar uma olhada nisso, agora que a cidade inteira conta comigo. Nosso aplicativo é o mais popular em Nova York agora. Confere ele assim que se acabar de ajudar o seu tio. Ele não sabe que você é você, né? Eu quase dei uns foras, mas mantive o disfarce. Eu vou checar o aplicativo assim que eu acabar aqui. Tchau! Vou checar o aplicativo. Pode deixar que eu vou. Vou ligar pra Finn quando acabar de ajudar o tio. Ah, oi, Sr. Davis. Eu tô quase chegando. Vem logo, Spider-Man. O Underground tá aqui. Estão colocando bombas nos trilhos. Bombas? É sério? Não devem ter curtido seus reparos. Eu vou chegar o mais rápido possível. Como é que faz? Não vai lá pra fora. Começa a se dar toda hora.
Parece que todo mundo no Harlem tá olhando pra mim. Tipo o novo ator da escola. Eu tenho que parar isso rápido. Sem tempo. Ok, agora as bombas. Teias funcionem. Tem mais nos trilhos superiores. Eu cuido delas. O serviço do metrô foi suspenso no rádio. Você não pula! Esses caras estão me batendo! Mais uma do outro lado do cruzamento. Tá. Derrubem ele! Mais uma. Ontem à noite vocês descobriram que o uniforme é transportado de trem. E hoje vocês atacam os trens. Por quê? Pra parar o uniforme? Pra roubar ele? Toma. Pronto? Mandou bem, garoto. Os três voltaram. O underground já era. Bom trabalho. O senhor. Que dificuldade, velho. O próximo trem chegará em 5 minutos. Ah. Durante a chegada. O underground estragou meu traje. Pode pá. Você tá bem, senhor Davis? Sim, graças a você. Ah, olha. Pega isso. Um ano de passe de metrô pra você. Valeu. Eu acertei o nome? Como você... Não, tá bom, tenho que ir. Peraí, Marcos. Eu fiquei desconfiado quando vi as notícias ontem. Eu vi seus golpes naqueles fugitivos. E você se esquivava direto. Era como jogar basquete no parque com você e seu pai. Você era rápido. E tá mais agora. Relaxa. Não falo pra sua mãe.
Promete. Prometo. Olha só, se seu pai te visse agora... Eu acho que ele ia surtar. Ele ia surtar, com certeza. Você tá assumindo o lugar do outro Spider-Man? Não. Como eu falei, ele só tá de férias. Certo. E ele te deixou no comando. É. É muita coisa pra alguém da sua idade. Eu dou conta. Tomara. Mas escuta, quando precisar de ajuda, me chama. Tô aqui. Tá bom? Tá. Valeu, tio. Ele matou a charada.